alegria falando ao vivo da cabecinha da Riley. Se prepara pra agitar! A tristeza tá na área! Esse é o raiva! Vamos precisar de protetor bucal. Medo? Não, não! Isso não é nosso! Nojinho, que bom ter ela no time. Nossa garotinha cresceu num piscar de olhos. Ai, desculpa. Agora tá tudo sob controle. Oiê! Ah! Só a ansiedade. Onde eu ponho isso? Uma nova emoção. Ai, desculpa. A gente queria tanto criar uma boa impressão. Como assim a gente? Ah, eu sou a inveja. Oh! Olha o seu cabelo. Tira o olho, querida. Essa eu tô nem aí. É o quê? Ai, pode me chamar de tédio. Qual o seu nome, hein, grandão? É o Vergonha. Seja bem-vindo à Torre de Comando, Vergonha. Quer dar um soquinho? Não? Não? Toque aqui. Tá com a mão suadinha, né, amigão? Todo mundo tem uma função. Eu planejo pro futuro. Quer sentar com a gente? Ela falou comigo! Mas ela não pode parecer empolgada. Deixa comigo. Ah, alegria, eu tô só curiosa. Será que eu Obrigada, posso... agora não. Isso aí! Isso não vai assombrar a gente pro resto da vida, não. Em breve. Sei que mudar é assustador. Vamos nessa. Vem, Riley! Mas precisamos de novas amigas ou ficaremos sozinhas no ensino médio. Trocar o velho pelo novo. A Riley exige emoções mais sofisticadas que vocês. Calma aí! Não pode! Manda a gente embora! Somos emoções reprimidas! A Operação Nova Riley começou. Ainda não fez a mochila? Eu sou a pior! Bom, é uma prévia dos próximos 10 anos. Bora! A Riley precisa da gente! Já te botei em alguma roubada? Várias. O que é isso? O abismo do sarcasmo! Sarcasmo? Oi! A gente tem tanta sorte de encontrar vocês aqui! Oi! A gente tem tanta sorte de encontrar vocês aqui! Ai, que gente mais besta! Ah, que gente mais besta! Divertidamente 2, em junho, nos cinemas.